Olá pessoal, o Alex aqui da Demais Imóveis, Demais Imóveis, a sua imobiliária aqui em Itanhaém, Litoral Sul de São Paulo. Pessoal, Itariri, pertinho aqui pessoal de Itanhaém, pra vocês terem ideia aqui pessoal, ó essa chácara aqui tem uma casa pessoal que eu vou mostrar, tô no final aqui do terreno, 3 mil metros de terreno, tá gente? É 20 metros de frente. Por 150 de fundo. Estou aqui, pessoal, no final, tá? Onde tem esse pé de jamba aqui, onde tem bastante banana, pessoal? Aqui é Anadias. Pode puxar no Google aí, vocês vão ver anadias, tá? 680 metros, pessoal. Até a rodovia, aqui, até a pavimentação. Estradinha muito boa. Pertinho, gente. 680 metros. Vai ter a imagem de drone. Vocês vão ter uma ideia, tá? Centro de Peruíbe, tem o centrinho aqui de Anadias. Tem mercado, padaria, farmácia, tem até o cartório aqui também. Mas, pessoal, dessa chácara aqui até o centro aqui de Peruíbe, dá 8 quilômetros. Tudo de pavimentação, tá? Tudo asfalto, estradinha muito boa. Como eu falei, pessoal, dessa chácara aqui até a rodovia aqui para você pegar para ir para o centro ou atravessar para a ali, até os é 680 metros, tá? Pessoal, ela é toda cercada. Fala que a cerca viva, né? Ó, aqui tem uma cerca, ó. Com arame, madeira. Ela vem até aqui, pessoal. Essa parte aqui de trás. Tá? Tô na parte do fundo. Aqui, passou aqui, já é outra chácara. Tem a casa ali. Que já pertence a outra rua, tá, gente? Banana, jaca. A casa principal é dois dormitórios, sala, cozinha e banheiro. Preço muito bom, viu, gente? Preço. Ó, tô voltando aqui. Dos fundos pra frente. Ó, bastante aqui, gente. Pé de banana. Tá vendo? Ó? E ela vem até aqui, ó. É 20 metros de largura, tá? Ó, ela vem até aqui. Daqui já pertence a chácara do vizinho aí, tá? Legal, pessoal. Um bairro bem gostoso, viu? Pertinho aqui do centro de Itanhaém. Pertinho do centro de Peruíbe. Muito bom, ó. Tá vendo, gente? Ó, vizinho aqui já é outra chácara, ó. Tem até uns cabritinhos ali. Do, do vizinho ali. Ó, tô passando por aqui. Ó, vamos passar aqui. Pessoal, para vocês terem uma ideia, tudo baixinho. Passou a máquina aqui agora, né? Falta um dono, pessoal. Eles são moradores de São Paulo. Tem casa aqui em Peruíbe. E ela passa a maior parte aqui, pessoal. Aqui, tá? Ela fica aqui na chácara. Porque ela tem casa em Peruíbe aqui no centro também. E aqui, pessoal, ó, tem essa parte aqui, ó que tem que, que todas todas as chácaras que tem que é um um um, um escape para água tá quando chove a água passa aqui ela já vai cair pessoal direto para o rio toda chácara aqui tem atravessando essa pontezinha aqui pessoal tudo pertence gente aqui tá tudo dentro da chácara aqui ó aqui ficou mais fácil mais aberto ó, ó lá, gente tudo chacras, pessoal ó. Do lado aqui é um terreno de chácara. Ali já tem uma chácara formada. Aqui, ó. Olha que gostoso essa parte de trás aqui, tá? E olha aí, pessoal. Ó, carregadinho, gente. E olha que bonito. Ó. Ela vai até ali, lembra? Passou a pontezinha. É tudo banana. E agora eu vou mostrar a parte da frente aqui. Tô com o Henrique aqui. Conseguiu subir o dono, Henrique? Sim. Maravilha, pessoal. Fica até o fim aí que tem imagem de drone, de drone, né? Preço bom também, viu, gente? Vocês vão gostar o preço. 3 mil metros de terreno. Aquilo que eu falei, pessoal, é 20 de frente por 150 de fundo. E, ó, tudo sequinho. Pegamos um dia bom aí também. sol saiu bastante. Mas choveu bastante esses dias aqui, pessoal. Mas vocês veem que tá bem sequinho, tá? Ó, tem bastante terreno, viu, gente? Bastante terreno mesmo. Ela é bem comprida, né? Ela tem aí seus 150 metros de fundo. Então, pessoal, você que gostou já é vindo uma visita, a gente tem que avisar aqui os proprietários. Ó, vamos chegando aqui já na casa de drone, você vai ter uma ideia melhor, pessoal. Ó. E olha que gostoso aqui, ó. Tá vendo, pessoal? A casa tá ali. Você tem esse espaço todinho aqui aberto. Muito verde aqui, forte aqui, pessoal. É palmito, popunha, banana. Tá? O pessoal tem muita gente que planta aqui, né? Olha aí, ó. Vou mostrar a casa para vocês ali agora. Tá vendo, pessoal? Aqui fica mais fácil de mostrar, né? A cerca tá aqui. Do lado, pessoal, é um terreno de chácara, tá? Se eu não me engano, tá para vender também, tá? Se interessar, você chama a gente aí. Tô mostrando isso aqui agora, ó. Que é 3 mil metros, que é a casa. E vai até ali, tá? Vamos mostrar a casa lá, Rick. Ela colocou esse portãozinho ali. Pra ter um cachorro para não vir pra cá. Tá vendo, pessoal? Facinho pra andar aqui. A casa tá bem no meio. Pega a ventilação de todos os lados. Tá bem alta. Que legal, gente. Tá vendo? Se quiser tirar amanhã de depois, é que você tira, ó. ó. Pra vocês terem uma ideia, ó. Muito bom, né, Rick? Uhum. Olha que verde bonito, gente. Gostoso. Gostoso, né? E a localização a extra ruim. Tem chácara, bastante chácara nessa rua aqui, tá, gente? Ó, tá vendo, pessoal? Esse terreno aqui é pra vender. Esse daqui, ó, esse tá livre, tá? Mas o que eu tô mostrando é esse daqui agora que tem a casa, ó. A casa ela pega a ventilação de todos os lados. Tem uma garagem aqui pro carro. Uhul! Tá aqui o cachorrinho deles. Olha aí, pessoal, ó. É legal. Aqui já tem Sabesp, viu, pessoal? Eletro, sabesp e fibra ótica. A frente é essa. Portão de madeira. Chapeuzinho aqui madeira com telha. Muro pela metade. E olha aí, pessoal, que gostoso, ó. Olha que bacana que você tem aqui, ó. Madeiramento, telha romana. Você tem a varanda. Tá vendo, pessoal? É 20 metros aqui, ó. Do portão até essa ponta aqui, ó. Vai dar 20 metros. A rua é muito boa. Tem bastante chácaras aqui, pessoal. 680 metros já é a rodovia, tá? Pegando a direita, 8 km já é o centro aqui de Peruíbe, tá? Tem Sabesp. Padrão novo. Faz para o lado de fora. E eletro aqui, pessoal. Não sei se é eletro aqui, tá, gente? A energia faz aqui. Por... Dá para ver para lado de fora também, tá? Lembra que eu mostrei aqui, ó? Aqui já é do vizinho. Lembra, pessoal, ela dá a volta aqui, ó. Dá a volta na casa e depois já vem mostrando já. Olha que gostoso, gente. A parte todinha aqui, ó. Ela é alta, pessoal. Ela é bem alta, né? Tá vendo? Ela faz uma rampinha aqui. Vamos lá mostrar agora a casa, pessoal. E olha aí, gente, que gostoso, que paz. Tudo pertinho, pessoal. De tá aí de São Paulo aí, pessoal. Daí, depende da região que você tá aí. É duas horas, duas horas e meia, pessoal. São Paulo, tá? Interior um pouquinho mais. Baixada Santista aqui já dá um pouquinho menos, tá? Muita gente da Baixada Santista aqui, Santos Praia Grande, tem chacras pra cá, tá, gente? Ó. Madeiramento, telha, a varanda. Tá aqui o drone, o Henrique já subiu aí o drone. Aqui, gente, a gente tem a grade, vitro, vidro, tela. Tem uma mesa aqui bem grande. Ó, bastante gancho aqui para rede. Aqui é da sala que eu mostrei. E aqui é tudo padrãozinho, né? Olha que bacana, tudo padrão, pessoal. Vou mostrar ali agora a sala. Cheguei na hora. Cheguei, não, né, pessoal? A gente filmei outra chaga aqui já, vai dar meio-dia. Ó, alto também. Sala bem grande, viu, pessoal? O tá na cozinha ali, tá, gente? Ó. Aqui, pessoal, é o forro e PVC, madeiramento e em cima a tela romana, como vocês viram aí. É uma sala bem grande, tá? Ó, a bancadona aqui, ó. Bem grande. Olha que sala grande, pessoal, ó, padrão, né? Tomada, tô vendo ali, pessoal, tudo tomada padrão novo. Uma sala, cozinha, uma pia aqui, ó, em granito. Tudo padrão, tá vendo? Ó, ferro, a tela, a grade e a tela, gente. Olha aí, pessoal. Vou mostrar aqui agora os, o dormitório e já mostra a parte de trás aqui, ó. Aqui, ó, o banheiro social, para quem tá na sala, nos dormitórios, na cozinha, né? Banheiro bem grande, viu, pessoal? Ó, tudo com revestimento até o teto. O forro, né? Merece ali o um box. Piso bacana também, bonito. Aqui a gente tem o dormitório grande. Deixa eu ver se eu pego minha treninha aqui, só pra ter uma ideia. Tem alarme aqui também, né? Ah, tem o alarme também, tá, pessoal? Deixa eu pegar o tamanho desse dormitório. 3,50, pessoal, ó. 13 14 metros quadrados esse dormitório aqui pessoal bem grande né ó aí uma pessoa que eu mostrei aqui a tela aqui você tem a parte da frente é um dormitório grande tá vou mostrar agora o outro dormitório mostrar a parte de trás ele já finalizo também tá porta sanfonada tudo padrão tá piso o mesmo piso aqui aqui já dá para lateral pessoal pega a ventilação muito boa ó, como tá ventando ali e agora eu vou mostrar a parte lá da varanda atrás, que é a lavanderia, né? Porta de madeira aqui na cozinha. E olha, pessoal, que gostoso que você tem aqui, ó. Tá vendo, ó? 20 de frente, 150 de fundo, pessoal. Então tem bastante espaço aí pra você fazer piscina, plantar, fazer uma outra casa. Criar aí, ó. Eu vi, eu vi que os vizinhos, ele tá criando cabritinho, né? Bodinho, tá vendo, pessoal? Ó. E olha que gostoso que você tem aqui. Você tem a varanda, você tem a lavanderia. Espacinho ali para colocar a máquina de lavar. Aqui, gente, ó, você tem um banheiro, tá? Onde tem bastante coisa aqui que eles guardam. E aqui tem mais um espacinho também para você aproveitar. E a vista, pessoal, que gostoso, ó, ó a vista lá que você tem aqui, gente, muito bom aqui, viu, pessoal? E Tariri, pessoal, mas pertence mais perto do pesqueiro, três irmãos. Muita gente conhece aí. Aqui pertence mais Anadias, é né? Você fala, você vê 8 quilômetros já é o centro de Peruíbe. Você pode vir pela rodovia Padre Manuel da Nóbrega, você entra aqui no Trevo, pode vir direto, pode vir pelo centro aqui de Peruíbe. Tá, gente? Aqui é alto, ó. Ela fez essa parte aqui, ó. Pode ver que é um morrinho. E olha que gostoso que você tem aqui, pessoal. E você, você tem essa paisagem aí, tá? Pessoal, agenda uma visita. Vale a pena, pessoal. Porque quem compra, ganha, tá bom, gente? Se é que não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe, comente. Pessoal, e. Compre, fica até o fim que vai ter imagem de drone, tá bom, gente? Obrigado e até o próximo vídeo.